entusiasmo dos guerreiros, Josué. Estão todos confiantes. Tá chegando a hora. Josué, todos esperam seu pronunciamento. Soldados de Israel, é chegado o grande dia. Amanhã, derrotaremos o reino de Ai. Nada temam, porque Deus está conosco. E tudo está sendo feito segundo a sua determinação. Essa terra é nossa por direito. Ela foi prometida aos nossos antepassados pelo próprio Deus. E é nosso dever conquistá-la! Se me permite, eu vou à tenda de Rabi me despedir e assim que voltar estarei pronto para seguir com a tropa. Faça isso, Saul. É o tempo de chegar os soldados que ainda faltam. Isaac, quer falar comigo? Na verdade, eu estava procurando meu pai. Achei que ele estivesse aqui. Ele não passou aqui hoje. Tudo bem. Vou até a nossa tenda. Isaac. O que foi, Adélia? Algum problema que eu possa te ajudar? Não. Eu só queria saber se você vai participar da batalha. Não perderia isso por nada, Adélia. Vou lutar em honra à memória do meu irmão. Dessa vez, os cananeus não terão a menor chance contra o nosso exército. Quando você parte? Seguirei com Josué e meu pai pela madrugada. Agora eu preciso me preparar. Era só isso? Sim, eu só estava preocupada. Desculpa tomar o seu tempo. Não tem problema. Shalom. Isaac. Por favor, tome cuidado. Volte vivo. Ah, Todá. Obrigado, Nesiá. Cozinhar não é o forte de ninguém aqui nessa tenda. Pedael, casa onde moram só homens é assim mesmo. Vou saborear esse pão antes de me juntar às tropas ao raiar do dia. Ai, isso mesmo, meu amor. Você tem que estar bem alimentado e forte para enfrentar mais esse desafio. Essa é a batalha mais importante da minha vida, né, Cia? Meu filho morreu enfrentando o exército de Ai. Vencer é uma questão de honra para mim. Só me prometa uma coisa, Pedael. Que vai tomar cuidado. Que vai voltar vivo, inteiro, para o nosso casamento. Deus. Deus está comigo, Nesiá. Nenhum mal vai me acontecer. Acredite. Vou orar para isso, meu amor. Eu vou deixar você descansar. Você não vai embora sem antes me dar um beijo. Jamais. Ah, achei que era seu pai, que tinha aparecido para nos separar novamente. Ele sempre aparece nessas horas. Durmam bem. Que Deus os acompanhe amanhã. Shalom, Isaac. Shalom, Nesiá. Que cara é essa, Isaac? Aconteceu alguma coisa? Nada não, pai. É que agora mesmo eu estava com a Adélia e... Bem... Acabei lembrando do meu irmão Temar. Uma perda como essa não é para se esquecer jamais. Mas temos que seguir com nossas vidas, Isaac. Eu, você, a Adélia também. Eu sei, pai. Eu sei que você ainda gosta dela. Não quero falar sobre isso. Por favor.
Por favor. A Adélia escolheu meu irmão, o senhor sabe disso. Temar não está mais entre nós. Quem sabe se você e a Adélia não voltam a se acertar? Não haveria nenhum mal nisso. Eu quero me concentrar na batalha de amanhã. Só isso que importa. Eu e Ruth vamos orar por você e por todo o exército, meu amor. Prometa que vai se cuidar, Boa. Os guerreiros de Ai devem estar muito confiantes na vitória depois do sucesso que tiveram na primeira batalha. Pior pra eles. Deus garantiu que venceremos essa batalha. Vamos voltar todos para o acampamento sãos e salvos. Não se preocupe. Emuná, o bebê que Ruth espera não pode ficar sem pai. Tomara que ele já possa crescer em tempos de paz. É em busca de paz que estamos lutando agora. Mas se tiver que pegar em armas, nosso guerreirinho vai estar preparado. Eu vou lhe ensinar a empunhar uma espada melhor do que ninguém. Se lutar tão bem quanto o pai, vai ser um grande guerreiro. E se for uma menina? Vocês já pensaram nisso? Eu gostaria de um menino, porque eu preciso de um substituto no comando da tribo. Mas se vier uma princesinha, será amada do mesmo jeito. Que vier, me fará feliz. Ai, tenha cuidado, meu pai. Esses cananeus são traiçoeiros. Pode deixar, minha filha. Eu já perdi as contas de quantas batalhas eu lutei. Eu estou preparado. Mesmo assim, viu? Não quero ficar viúva cedo. Lá em Ai, procure por Eloy, por favor, meu pai. Traga o meu marido de volta. Pode deixar, minha filha. Eu farei o possível para conseguir isso. Pai, não deixe que nada te aconteça. Ouviu? Eu não vou deixar, meu filho. Vou ficar te esperando. Então tome conta da tribo até a minha volta, está bem? Sim, senhor. Vou cuidar. Vai lá e vença, meu amor. E volte são e salvo. Vamos lá, pai. Devemos entrar em formação. Vamos, vamos. Israel, transmitam aos seus soldados. Vocês devem atravessar os campos que cercam Ai e se posicionar atrás da cidade. Irei em breve com o segundo pelotão que atacará pela frente, segundo as orientações do Senhor. Sejam fortes e corajosos, porque seremos vencedores! Salmo, seja confiante. Logo nos encontraremos no campo de batalha. Não vou te decepcionar, Josué. Eu estou certo disso. Daremos mais um passo importante na nossa missão de conquistar essa terra. Avante, soldado. Que Deus te acompanhe. Boa. Comece a reunir o segundo pelotão. Partiremos muito em breve. Sim, meu senhor. Eleazar, o momento de avançar se aproxima. Estamos prontos, Josué. Eu estou preocupada com Caleb e os outros. Não voltaram até agora. Fique tranquilo, Aruna. Deus está no controle. Veja, lá está Ai. Vamos rodear ao longe da cidade, sem fazer barulho, sem chamar atenção. Então nos esconderemos na parte de trás. E depois, quando atacamos? Vamos esperar Josué dar um sinal. Estão preparados? Preparados como nunca.